Olá pessoal, tudo bem? Estamos aqui para apresentar nossos vídeos odontológicos. Bem, a gente tem uma prótese fixa no paciente. Você fez essa prótese fixa em 2019? Foi há 4 anos atrás. Aí o paciente aparece com uma cárie enorme na onde é o pilar da prótese. No caso aqui é uma prótese fixa adesiva. Né? Então eu vou mostrar para vocês como é que a gente restaura o dente sem perder a prótese. O paciente sai muito feliz porque ele não tem que fazer outra prótese e ao mesmo tempo você ganha o seu sagrado dinheirinho também fazendo um serviço de qualidade e que vai dar para ele manter essa prótese por muitos e muitos anos, desde que tenha uma boa higiene. O caso é esse que está na tela. Essa radiografia é um pouco mais antiga, porque esses dentes siso aqui, principalmente aqui do lado direito, isso daí já foi tirado, assim como o dente vizinho dele também. Vocês estão vendo que é uma pessoa de aproximadamente 80 anos, ele veio ter problemas sérios com o dente siso nessa idade. E é uma idade assim um pouco problemática, porque normalmente a pessoa na faixa dos 80 anos já está um pouco mais fragilizada. Então, tendo algo que faça ela sofrer mais ainda, ou até mesmo essas bactérias, pode inclusive dar outros problemas de ordem geral no paciente. Mas não é isso que nós vamos tratar agora, nós vamos tratar de restaurar o nosso dente, que foi feito um adesivo exatamente nessa região onde ele perdeu 3 dentes, e os pilares são os 2 caninos de cada lado e também o lateral. Então é uma prótese adesiva até extensa, porque normalmente uma prótese adesiva a gente faz com um dente suspenso apenas. Essa aqui eu fiz com 3 e ela está desde 2019. Se não tivesse cariado, estava tranquilamente na boca dele. Vamos tocar o vídeo. Vejam aí, ó, assim ele já chegou sem a prótese. Vocês estão vendo que a resina está ali nos dentes. E olha lá o tamanho da cárie que está naquele canino. Aquilo ali eu fiquei até meio, será que vai dar canal ou não? Olha aí, adesiva, ela tem algumas canaletas, ela tem uma canaleta na proximal, que essa canaleta é o que dá retenção a ela. Ali no canino, como cariou, ela perdeu essa canaleta que acabou quebrando ali também na resina. Ali, depois de anestesiado, eu estou retirando toda a cárie que está dentro do dente. Isso é fundamental para que o serviço fique bem feito. Se não retirar toda a cárie, ela continua debaixo da resina. No amálgama já não é assim. E olha lá, olha lá aquele rosinha dentro do dente. Aquilo lá é a polpa do dente, que o pessoal normalmente chama de nervo. E ali, ó, eu estou passando é manteiga de cacau. Vaselina não convém, porque a nossa própria fixa ela vai servir como guia para restaurar o dente. E ali, ó, eu estou passando álcool isopropílico para desengordurar o dente. Passei também lá na onde é a região onde está a polpa do dente, lava bem, isso é, retira o excesso de água e passa, eu falei errado, não é álcool isopropílico não, tinha passado era o ácido, e ali agora estou passando o agente de união, tinha passado o ácido, antes do ácido tinha passado o álcool isopropílico, e ali na onde é a resina eu passo o silano, o agente de união é onde é dente e na onde é a resina é silano, sempre você passa o agente de união primeiro, retira o excesso, auxiliar o tempo todo me ajudando, né? Na hora que é necessário ela suga a saliva, e ali eu estou colocando uma resina dual, é uma resina que ela é auto e fotopolimerizável, né? E ali eu não completo completamente não, eu vou deixar um pouco aquém para agora que eu vou colocar um excesso um pouco maior, aí ó, eu levo a minha adesiva para ela dar toda a conformidade dela no dente. E aí sim, eu fotopolimerizo, mas internamente eu mantenho ali segurando a prótese, olha lá, eu mantenho segurando a prótese para que essa resina ela venha se autopolimerizar também. Depois que ela polimerizou, eu retiro a prótese, olha lá, e ela sai em direção à canaleta. Vocês veem que ela não sai por lingual, olha lá a canaleta, ó, que eu falei para vocês. Então a própria prótese copiou a canaleta, olha lá. Ela tem uma certa dificuldade para tirar e ali eu vou retirar os excessos que ficaram com todo carinho para não estragar o que eu já fiz, né? Retira lá na cervical, que é próximo à gengiva, dou uma outra fotopolimerizada, experimento a prótese se ela está entrando adequadamente ou não.
E ali, agora vou dar uma leve escariada no esmalte dos dentes pilares, até mesmo na resina também. E aí sim, agora eu estou passando o álcool isopropílico, lavo bem, passo o ácido, seja na vestibular, lavo novamente, também passei na lingual o ácido, e aí, ó, sem retirar toda a umidade, eu vou passando o agente de união na onde é dente, e na onde não é dente, também na prótese, eu vou passar o silano. O silano é para poder conferir uma ligação química, né, entre a parte metálica e a resina que já está na boca do paciente. Ali eu fotopolimerizo na onde é o agente de união, o silano não precisa ser fotopolimerizado. Estou passando o silano lá na onde é a resina novamente, porque verifiquei que estava um pouco ressecado. E agora eu coloco o cimento resinoso na minha prótese e levo ela de encontro aos nossos pilares, que são os nossos dentes. Vejam lá, ela entrou, eu seguro ela em posição e vou espalhar aquela resina dual. Olha lá, auxiliar segurando, espalha aquela resina dual nas proximais. Ela ali já estava até quase endurecendo, mas aí eu acabo de fotopolimerizar. E naquela porção vestibular, que seja entre o lateral e o canino, ou mesmo ali entre a prótese e o outro canino do lado direito, olha lá, eu complemento com a resina dual, o cimento resinoso no caso aqui, né? Eu levo lá naquelas regiões para poder conferir também uma boa adaptação e uma adesão na região vestibular. Fotopolimerizo, 3 segundos apenas, não precisa mais do que isso, porque a resina é dual, ela é autopolimerizável também. E na onde tiver qualquer outra falhinha ali, ó, eu vou com o cimento e vou complementando aquelas regiões. Aí depois retiro o excesso de cimento com uma broca, não é multilaminada, aquela ali é diamantada de granulação fina. Até eu conseguir passar a escovinha entre a proximal. Tive que abrir um pouquinho ali na proximal entre o lateral e o canino, até a escovinha tá passando ali, porque ele mantendo isso daí limpo, não vai voltar a cariar. Só que tem um problema, a pessoa quando ela está na faixa dos 80 anos também, ela tem uma incidência de cárie muito grande. Olha lá, eu deixei ele levemente em desoclusão, na oclusão entre os incisivos, porque ele tem bruxismo. E aí, ó, vocês veem que é uma prótese para a pessoa não ficar descontente, 4 anos já é uma ótima durabilidade, mas se tem cuidado, essa prótese passa de 10 anos. Provavelmente agora, se ele tiver o cuidado que eu já mostrei para ele, provei para ele que tem que ter, ele vai levar essa prótese aí pelo menos mais uns 10 anos. Pessoal, no canal de membros eu vou mostrar para vocês como é que se faz uma prótese adesiva. Seja ela em metal, fibra de vidro e resina ou em zircônia. É ótimo esse vídeo, ele estará no canal de membros e estarei lá à disposição também para poder estar ensinando vocês a como se realizar esse tipo de prótese. É um ótimo recurso, principalmente nas pessoas que não podem fazer implantes ou que não querem fazer implantes. E aí, gostaram? Espero que sim, espero que esteja contribuindo com a nossa odontologia. Um beijo a todos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.